Um abraço fraterno, combativo de luta a todos e todas. Cheguei hoje a Belo Horizonte visitar aqui o nosso deputado Rogério Corrêa, meu companheiro de luta, pensando e trabalhando com o Foco 22, Lula presidente, virar a página do bolsonarismo, do obscurantismo, do preconceito, do racismo, da homofobia, principalmente do autoritarismo. Eleger Lula, essa é a nossa tarefa. E em Minas Gerais, fazer uma eleição onde nós vamos ter candidato, se for necessário. E vamos fazer a campanha para o Lula, porque Minas é fundamental nessa eleição. Um grande abraço a todos. É isso aí. Obrigado, viu, Zé, pela visita aqui na Minas Gerais, mais uma vez. Dizer que a gente tem que estar sempre nessa perseverança nossa, né? Sempre na luta. E vamos com o Lula, sim, com toda certeza, para mudar de novo o Brasil e tirar o bolsonarismo, tanto do governo quanto da sociedade. Grande abraço. E lembrar que eu dizia para o Lula, o caminho do Palácio Planalto passa pelo Palácio da Liberdade, isso, passa pelo Minas Gerais. Então aqui é muito importante a construção política que nós vamos fazer aqui. Se necessário, aliança, se não for possível, vamos fazer com que o Lula tenha maioria aqui nas Minas Gerais. Isso aí. Lula presidente.